E aí, mano, sabe onde eu tô? Estou em la avenue mais chique de Le Paris, onde só se parla François. Nada, nada, nada menos que Champs-Élysées, mano. A avenida mais chique de Paris, onde só se fala francês. Foi então os invejosos falando assim, é? Você tá aí na Barão de Itapura, aí na Madia Motorsport, aí que você levou sua moto pra dar uma geralzona aí, tá esperando aí. Do lado ali do coisa ali, como é que chama ali? Instituto Agronômico ali. Que ômico, mano! Que Madia Motorsport, nada, eu tô aqui na Champs-Élysées. Eu tô aqui no ponto, no centro do mundo, aqui é o centro do universo, mano. Inclusive, aqui chama Champs-Élysées, porque aqui deu uma liberada no lance de poder vender bebida na rua, então o pessoal anda pela rua aí, Chamberlain, tá ligado? Só que não pode filmar aqui, o pessoal nesse lado é meio conservador, sabe? Inclusive tem um segurança olhando pra mim ali, ó. Já vou rasgar meu francês aqui, ó, se liga. Monsieur Vocu! Sirva! Inclusive eu tô até pensando em trocar de moto, mano, porque aqui eles têm um esquemão chamado Med Service. O que seria o Med Service? O que é o Med Service? Mão de obra grátis na primeira e na segunda revisão, da terceira até a quinta, você ainda ganha um litrão de óleo grátis e mais 300 conto, mano, pra trocar em produtos que você quiser aí. E note que eu não falei um litro de óleo grátis, não, eu falei um litrão. Aliás, se você tá pensando em pegar uma motoca zero bala, vem pra cá. Pra cá não, pra lá! No Brasil, na Madia, na Barão de Itapura, porque eu tô em Le France, tô em outra, qualquer outra categoria. Inclusive eu queria aproveitar esse clima londrino aqui, fazer uma traduzione con canzone, que seria a nossa tradução com canções, mas com uma veia mais no espanhol, né, mano? Vou traduzir uma música porto-riquenha, um grande sucesso dos anos 80, que diz mais ou menos assim. Sube em minha moto, se amarra em mim, que você vai gostar. Diz o quê? Sobe em minha moto, se amarra em mim, que você vai gostar. Entendeu? E eu me amarrei nessa aqui, ó.